Bom dia pessoal, diretamente aqui de Jupi, Pernambuco, 17 de julho de 2026, clima de chuva e hoje é dia de feira, fica bem movimentada aqui a cidade e ali a igreja, ó. Nossa Senhora do Rosário e ali o armazém, ó. Armazém Ferreira, comprar feijão, farinha, variedade de produto ali tem, ó. E aqui a tradicional Praça Nossa Senhora do Rosário, uma praça linda, bem arborizada, bem aconchegante. Você que não conhece Jupi, venha conhecer aqui a cidade. O pessoal tudo simpático, as pessoas tudo decente aqui na cidade de Jupi. E ali a gente está trabalhando para organizar ali a Santa, onde representa aqui na praça. E ali uma sorveteria, comer um pastel de feira. Olha lá, Rogério do Doce, lá na frente. E ali, ó, banca de lanche. Passar ali para fazer ali a pesquisa de preço, saber ali as variedades do lanche, para informar para vocês. E além de igreja, Nossa Senhora do Rosário. Olha que bacana. Descer aqui para mostrar para vocês ali. Ali é os pontos de comércio, loja. É o centro comercial aqui de Jupi, Pernambuco. Ali, ó, tem milho assado com café. Aquele milhinho assado com café nesse clima. Nordeste é isso, gente. É fartura e riqueza. A loja ali, ó. Aqui, ó. Ponto de lanche. Os cachorros deitados. E aqui, ó, que bonita. Colocaram aqui essa biqueira aqui, ó. As caídas da água. E aqui... Bom dia. Bom dia. E as novidades que tem hoje? Hoje, olha aqui, cara. Representando aqui na praça, mais uma vez, né? Hoje tem bolo no pote. Bolo no pote, tradicional bolo de pote. Torta doce. Torta de frango. Olha que bacana. Aí tem mini torta de limão e maracujá, brigadeiro, brownie recheado, palha italiana. Que bacana. Cada vez vai renovando, né? Vai se renovando. E aqui a parte... Aqui na encadernação tem os bloquinhos para presente. Tem ele assim também. Olha que bacana. Muito, né, diferente, bonito. Tanto para presentear quanto Novidade por novidade. bolsa. E ali vai apresentando pro pessoal. Esse aqui, ó, é um planner semanal. Olha que bonita. Ó, ele tem aqui... Material bem trabalhado. Aí você abre... Além das páginas iniciais. Ó, que beleza. Deixar tudo em dias. É isso? Esse aqui ele dura o ano todo. Oh, bacana. Tem Se você agenda, organizar melhor ainda, né? É. Aqui, ó, os famosos bolos de pote. E aqui, todos os detalhes disso aqui, para pedido, vocês fazem? Faz. Para pedido, né? Faz por Pedido, encomenda. faz por Pronto. encomenda. Faz Toda entrega aqui na região de Jupi. Qualquer sabor desse aí fazer. Isso. Aqui também é a mesma coisa. Também faz por encomenda. Para uso pessoal, corporativo. Aqui para presente, flores, lembrancinha. né, bonito. Aqui, isso aqui são velas aromatizadas em formato de flores. Essa aqui é um Bem buquê para você presentear, para você dar de lembrancinha no casamento, Tô nos entendendo. 15 anos. Para Aí deixar tem tudo também bem difusor, decorado. né? O conjunto. Tem esse aqui que é o aromatizador. Esse é o aromatizador de carro, né? Pra Deixar você o carro colocar mais no carro. um cheiro bem adequado dentro, né? Esses aqui é para você usar na casa, no ambiente. Beleza. Você botar na cortina. Deixar aquele cheiro na casa para você ali, nas almofadas. aquele cheiro suave. Isso, no banheiro. Que bacana, tá vendo? Aqui, então Aí, aqui, qualquer pedido, pessoal ligarem, isso, vocês estão à disposição para servir. Exatamente. Aí tem Instagram, vocês, né? Como vocês deixaram lá. Vem toda Pronto. sexta-feira a gente tá aqui. Aqueles vídeos lá eu coloquei tudo lá no Instagram. Ó, E agora, esse aqui. compartilhando muito nos vídeos lá no Instagram, esse Instagram aqui. e telefone. Pronto. Aí assim que o pessoal ligar, eles já vão atender. Aí o daqui, que pessoal tem aqui, aqui gente, o telefone, que é o WhatsApp. Pronto. O QR Code aqui, para vocês fazerem os pagamentos, hoje em dia tudo facilitado, né? Aí aqui é o Instagram. Ô, beleza. Aqui Aqui, é o ó. Instagram. Viu, gente? Cadê o da Lu? Aqui o pessoal está disposto para atender vocês. E fazer aí. Olha aqui, ó. Não, mas não Baixa. tem. Aqui, ó. Pronto. Aí já tive uma vou ter foto que aqui botar para aí também o compartilhar. meu. Me dê aí os dois. Todo mundo aqui, todo mundo se organiza. É um Aqui, ajudando o telefone, outro. Instagram Pronto. dos bolos. Os E aqui bolos. da papelaria. Que bacana. Aí assim que o pessoal ligar para vocês aí, já estão à disposição. E você tem que se preparar para isso, né? Já estou O pessoal ligar,
Que nem ali. Estamos prontas e preparadas. Que bacana. Que nem ali. Tem não.